could say I'm very difficult. One by one, it's getting criminal. You should see the place I'm living now. You can find the faucet I'm giving up. I could say I'm very difficult. One by one, it's getting criminal. You should see the place I'm living now. You can find the faucet I'm giving up. Little white boy with some brand new tunes. Little white lies gonna catch me soon. With some old shoes and some bad tattoos. 20 segundos. Tenta me pegar. 20 segundos pra acabar a pós. Me deixe guiar os seus passos. Primeiro abaixo. Ok, tudo nosso. Só tirinho, só tirinho. Você não pode fugir. Boa, boa. Ok, ok. Primeira kill no ADC. Foi nossa, porque eu não morri. E aí eu farmo mais, né? Só que o Hayabusa vai vir aqui. Ué, a ADC não morreu não? Quem morreu foi a outra doida? É, nossa, a pessoa que a ADC morreu. Tô na Disney. Ah não, chat. Ah, mano. Eu sabia que te ama e eu morri. Quase morro, cara. Posso ler essas mensagens não. Fico abalado. Lado a lado. Ainda tá aqui, ó. Tá, o Raya tomando só os golpes. Focou em mim, cara. Me deixe guiar os seus passos. Formou tudo meu ouro, cara. Tá, ah, pelo menos a tartaruga é nossa, né? Eu vou dar uma ult aqui e vou embora. Não seja preguiçoso, Leo. Mais rápido. E calma. Tá de dar B agora, eu tô sem mana. O primeiro item escarlate, depois a gente vai de fúria. Já era. Você não pode fugir. Você não pode suportar a minha fúria. Você e o inimigo. Beleza. Ah, dá pra levar, hein? Tenta me pegar. Jogado. Ah, dá pra brigar, dá pra brigar. Ultimate disponível. Tá, ok. Uli. Meu tigre tá comigo há muitos anos. Opa! Aliado eliminado. Tá, deixa eu ir lá pro top lá. Acabei meu escarlate. Tá, o escarlate acabou. Foca as torres? Ô, Saber, tá 4 mil de olho, né? Tá tentando, cara. Ah! Droga! Quase! Quase! Ah, não, cara. Tenta me pegar! Ultimate. Não seja preguiçoso, Leo. Mais rápido. Você tá com sorte, né? Você tá acertando só a ultimate, viu? Ah, ela vai vir a doida da Selena aqui, cara. A Selena não sabe jogar de Selena, né? Ela entendeu que é até impassiva, né?
pode fugir. Ah, cara, tanto de gente, mano. Vai, Saber, mata lá. Eu matei? Nossa, matei como? Com o Minion? O Minion solo, eu peguei a kill. Nice. Só com inspirar e inspirar, meu parceiro. Aí inspirar, bate demais. Se fosse um batismo, também ia dar certo. Se fosse um batismo, também ia dar certo. Agora foi de base. A Eritelzinha é forte, rapaziada. Vocês não botam a fé nela, mas ela é forte, cara. É que vocês não dão nada pra ela, né? Falar que nem usuário de Twitter, né? Você não esperava nada da Eritel, mas ela entrega tudo. É isso, cara. É disso que eu tô falando. Tá, tô chegando. Vou fazer um maníaco lá agora. Garras, não precisa. Não agora. Apesar que eu já acabei dois itens, né? Vai, segura aí. Segura aí que eu quero ver, então. Tá, ok. Olha lá o inspirar, viu? Inspirar? Mano, você é louco, meu parceiro. Então toma, Selena. Toma o que é bom, fi. Toma. É, vocês não dão nada, eu tô falando, ela tá entregando tudo. Eu posso fazer imune aqui. Imune seria legal. É do Hayabusa. Eu tô indo pra mais velocidade de ataque. Quebrar o limite do jogo fica com 4% de velocidade de ataque. 4.0. Você não pode suportar a minha fúria! Vou lá matar geral. Olha eu matando geral, rapaziada. Se liga. Eu não tenho inspirar ainda. Ah, cheguei e acabou a briga? Ai, ai, vamos ver. A boa está chutada, hein? Fazer o teste dando Lorde. Você não pode suportar a minha fúria. Então você pediu o late game de Ademar. Não tá nem no late game, eu só tô forte só, cara. Ah, eu quase mato o Raya. Ok, ok. Meu parceiro. Vou pegar o Red aqui. Da B tá sem mana. Sem mana. Cara, pode dar muito ruim isso. Humilde, humilde. Bora. Então toma, rapaziada. Vai. Você não pode suportar a minha fúria!
Ah, calma. O silêncio disponível. Me vim te guiar os seus passos. Ah, tive um inspirar ainda, velho. Cara, eu tive um inspirar, pensei que ia dar tempo de dar ataque básico. Vixe. Cadê o roubo de vida? Inimigo eliminado. Depois. Depois da lâmina. Vou petrificar, mano. Não vou nem sair na foto. Você não pode fugir. Ultimate disponível. Ultimate disponível. Dupla eliminação. Ah, sem roubo de vida não tem como segurar todos. Não tem como segurar todos. Falta o garra de ra. Quando fazer o garra de ra, eu solo todo mundo. Meu garra de ra, falta quantos? 900? Deixa eu farmar todos esses minions. Mas esse. Tem 800 ainda. Ah, mas o buff aqui vai dar bom, hein? O dragão tá por aqui. Meu Deus. Você não pode suportar a minha companhia. Tá perfeito. Ah, morri pra quem? Pra Hanabi. Nossa, ela copiou a Hanabi. Nossa, os caras vão buscar a Hanabi. Sumiu, rapaziada. Sumiu, cara. Tá bom, GG. Acabou. Deu pra regenerar no roubo de vida, mas aí a Hanabi deu um ataque e matou. A Selena foi, voltou e morreu no Uber ainda. GG. Victory! Mais 6. Nossa, mais 6 era chorada, hein? Quando eu perco é mais 12. Ganha duas e perder uma. Aí dá certo. GGWP. My weakness comes and goes.